Boa família, Paulinho do canal Os Brabos 013, tamo aí novamente. A sua CB Twister começou a fazer esse barulho, família, na hora que injeta, ó. Então, vamos tentar resolver o problema. Parece que é crônico, né? Principalmente em dias quentes. A CB Twister começa a apresentar esse problema. Eu não sabia, né? Até então, vai fazer 6 anos que eu tô com a minha Twister e começou a apresentar esse probleminha. Obviamente, é o combustível que a gente tem, que é uma maravilha, né? Ajuda super bem no desempenho da nossa moto. É um combustível 100%. E aí a gente vai tentar resolver. Então, família, possíveis problemas. Ou a bomba de combustível deu pau, ou o refil da bomba de combustível. Eu até tentei ver aquele regulador de pressão. Só que parece que a CB Twister não tem esse regulador de pressão. Parece que já é junto com a bomba de combustível, alguma coisa assim. Então, acabei comprando, né, o refil de combustível, da bomba de combustível, e a gente vai estar fazendo a troca aí e ver se resolve mesmo o problema, né? Comprei um descarbonizante, tá até aqui comigo. Comprei um KO 80, cara 80, uma coisa assim. E comprei o refil da bomba. Se vocês quiserem eu deixo o link lá. E aí a gente vai estar trocando e ver se vai resolver o problema, né? Depois de 6 anos, quase 7 anos que ela tá comigo, que eu peguei essa moto zero. Ela apresentou esse probleminha, mas é coisa crônica, assim. Coisa crônica não, né? Coisa que com o tempo provavelmente iria dar esse problema, né? Então, vamos tentar resolver. Fechou? Lembrando que a gente vai fazer a troca do refil de combustível, né? E já vai aproveitar que com esse cara 80 já vai também limpar o corpo de injeção dela todinha. Então já vai deixar tudo filé e vamos ver se a gente consegue resolver. Já vamos sacar o tanque aqui. Vou estar mostrando aí para vocês as ferramentas que precisa. Geralmente é a 10 aqui. Aqui também é a 10 no tanque. Aí precisa da chave L5 aqui na asa. Aí vocês vão sacar com a Phillips. E depois a chave 10 que tem aqui do lado. Fechou? Vou estar mostrando pra vocês aí. É porque como eu tô filmando com uma mão só e eu vou ajudar o menino aí, então sabe como é que é? Vou mostrar já desmontada. Bom, família, tamo aí, ó. Já sacamos tudo. O menino aí tá tirando a bomba agora, né? A gente já sacou tudo. Até que não tá tão suja a parte do quadro, porque eu já tinha lavado ela por inteiro, né? Lavado ela bonitinho, passado vaselina, deixei tudo no esquema, pode ver. A moto nem tá suja assim, ao ponto de ficar cheia de barro. Tá suja porque pegou uma chuva, né? Aí a gente sacou tudo, tem que desmontar a moto por inteiro. A parte das asas tá aqui, as laterais também. E agora a gente vai ver se consegue resolver esse BO aí do refil. Fechou? Eu vou estar voltando aí com mais partes. Bom, família, a gente vai estar explicando para vocês aí para ter acesso ao refil de combustível, porque é um vídeo que eu não vi ninguém fazendo, a troca do refil de combustível da CB Twister, né? Geralmente é a mesma coisa da Titan, da Bros 160, é a mesma coisa. Então vamos lá, são 4 fios aqui, aí vocês vão tirar essa pecinha, eu já deixei solto, ó, tá vendo? Pra vocês não se perderem. Então já tirou a pecinha daqui. Aí são 4 presilhas que vocês vão puxar assim, ó. Só vão puxar ela assim, dar uma afastadinha, ela vai soltar, certo? Aí, bom, vamos lá. Ó, o preto e vermelho é o da bomba, da boia, aliás, ó, é da boia de combustível. Aí vocês vão tirar, que geralmente são os 2 primeiros. Aí o verde e o amarelo é o do refil, não tem erro, tá vendo, ó? O que eu tava falando da prisilinha é esse aqui, ó. Aqui um passa assim, nesse sentido, ó.
Um passa nesse sentido e o outro passa nesse outro sentido, pra ela ficar assim. Só isso. Entendeu? Sem complicação. Aí a gente vai desprender esses dois aqui agora, para poder ter acesso ao refil. É bem simples, não é bicho de 7 cabeças. É só ter um pouco de paciência que dá certo. Entendeu? Bom, ó lá, já desconectamos, né? Os dois verdes aqui, ó. O verde e amarelo, o vermelho e o preto. Desconectou, ela solta. Já tem acesso ao refil de combustível. Aí aqui são os fios, né? São os fios que passam por aqui. Não tem erro. Aí agora a gente vai encaixar o refil de combustível novo junto com o filtro, né? A telinha. Nossa, família, dá uma olhada como é que tava isso aqui. Tinha até um preá morto aqui no meio, ó. Combustível cachorro que a gente tava colocando, ó. Meu Deus do céu. Mostra o outro aí, ô Carlinhos. Ai, ó. Olha a diferença. É, até que não tava tão fodido, né? Não. Pra 5 anos. Não. Pra 5 anos. Não. Até que não tava tão lascado o negócio. Mas um absorvente. Você vai comprar absorvente íntimo, você vai colocar aqui. Vamos trocar aqui agora, família. Pra montar é o mesmo jeito. Aí a gente vai estar mostrando pra vocês, fechou? Bom, pessoal, pra deixar mais fácil, ó. O cara me caga, não. Não faço. Eu não. Ai, meu Deus. Eu tô todo concentrado aqui. Bora voltar pro vídeo, vai, pra não perder o foco. Então, família, ó. Esse aqui é o refil de combustível original, certo? Fio verde, fio amarelo. A outra veio fio vermelho e fio preto, certo? Certo. Então, vamos lá. Até a prisilinha veio nova. Vocês vão retirar essa parte da borracha aqui, ó. Vocês retiram, passa pra outra, né? Esse é o refil velho, tá vendo? O filtro, né? Tá bem zoadinho mesmo, bem zoado. Aí vocês vão tirar essa tampinha aqui, ó. Tá vendo? Sem erro. Vão reencaixar aqui. Tá vendo, ó? Ela vai dar certinho. Aí ela geralmente ela vai abraçada. Assim, ó. Mesma forma que essa aqui tava. Então ela vai abraçada na bomba de combustível. Aí aqui vocês vão tirar esta borrachinha que vem junto. Aqui tem uma borrachinha, que é esse O-ring aqui, ó. Esse O-ring aqui vocês vão encaixar da mesma forma. E aí só vão remontar na bomba, que eu vou estar mostrando pra vocês agora. Bom, aí ó, já que a gente montou tudo, só vai ficar essa peça, tá? Essas aqui eu vou descartar. Descartar tudo que já montamos. Você já montou o refil assim. Tá vendo que ela é desse jeito? Esse espaço aqui, ó, é pra passar essa parte branca. Aí vocês vão encaixar ele mais ou menos assim, ó. Ó, tá vendo? Pra não ter erro. Ó, a parte branca, aquele biquinho branco, ele vai encaixado ali, ó. Aquele vãozinho. Encaixou no vãozinho, já tá no esquema, ó. O refil já tá montado. Certo? Aí lembra do que eu falei? Os dois é da boia e esses dois é do refil de combustível. A gente vai encaixar eles aqui, certo? Vamos lá. Bom, e para vocês não se perderem, aqui tem o negativo, tá vendo, ó? Negativo e o positivo. O positivo é o vermelho, que no caso do refil antigo era o amarelo e o verde, né? Verde negativo, amarelo positivo. Aqui é vermelho positivo e o preto negativo, né? Só que antes da gente colocar esses fios aqui, a gente vai passar ele por dentro do único vão que existe, certo? A gente vai passar aqui, ó. Passou, né? Vamos passar os fios. Passar eles. Ó. Passou tudo certinho. Aí vocês vão ficar meio bagunçado porque, ó, mas não tem erro. Um é da boia, o outro é do refil. Aí a gente vai encaixar aqui certinho, ó. Tá vendo que essa parte aqui é onde o combustível passa aqui. Entendeu? A gente vai encaixar ela bonitinha agora, ó. Aí do mesmo jeito que eu tinha falado pra tirar, vocês vão reencaixar essa peça, ó.
Encaixar. Pera aí. Aqui como eu tô sem espaço, mas ela vai encaixar assim, família, ó. Tá vendo? Ela fez o clique, encaixou, ó. Encaixou todos os lados certinho. Tá vendo? Aí agora a gente vai colocar os fios, que no caso é o da boia e o do refil. Boa, pessoal, então a gente vai montar o refil da bomba, tá vendo, ó, que a gente trocou. Preto é no meio, que é o negativo, e o positivo vermelho, que é os na ponta, ó. Vai ficar até mais fácil, né? Vai ficar até mais fácil para vocês instalarem. Depois vocês só vão finalizar com essa pecinha, ó, tá vendo, ó, que ela vai ficar responsável por reencaixar as presilhas. Bom, então voltamos. Aí a gente vai... É bom vocês pegar uma fenda fininha e encaixar certinho essas presilhas para vocês não terem dificuldade ao encaixar essa peça aqui. Ó, fez o clique, já era, encaixou. Aí o jeito que vocês vão montar, ó, vocês vão passar primeiro esse lado dos fios, tá vendo? Aí passa esse aqui. Ele vai ficar desse jeito. Aqui também, montar assim. E aí vocês vão passar ele dessa forma aqui, ó. Pronto. E agora, João? Aí, ó. Vai ficar dessa forma aqui os fios, tá vendo? A gente conseguiu remontar certinho. Não sobrou nenhuma peça. E agora a gente vai estar montando para fazer o teste. Bom, pessoal, agora uma coisa que a gente se matou um pouco para montar foi essa peça, tá vendo? Ó? Ela tem essas presilhazinhas aqui, uma aqui e uma aqui. Aí o que acontece? Elas passam meio que trançada. Essa parte é embaixo dessa aqui, ó. Embaixo dessa. E essa parte aqui é em cima. Ou seja, elas encaixam bem direitinho, ó. Ó. Ela encaixa desse jeito, ó. Essa é a parte de cima. Ela vai casar nesse vãozinho, tá vendo? E essa parte aqui, ela passa por baixo, ó. Aí vocês vão dar só uma leve levantadinha pra passar essa aqui. Encaixa aí, cara. Ó. A parte aqui, esse lado é por baixo e esse lado aqui, ó, aqui é por cima. Ó. É meio que trança, ó. Tá vendo que encaixou? Presta atenção nessa presilhinha aqui, ó. Senão vocês vão montar errado. Certo? Tira a mão aí, Karen. Ó. Aí ela fica dessa forma. Esse lado aqui, do lado de cá, é por cima, né? Essa parte perto da presilha aqui. E esse lado aqui é por baixo. Tá vendo? Aí fica meio que trançado. Vou mostrar pra vocês aí quando tiver montado direitinho. Fechou? Bom, pessoal, a gente colocou a parte do tanque aqui, né? Nem parafusamos nem nada, só pra ver se ela tá funcionando. Vamos dar a primeira partida agora, né? Anhanho. Vamos ver se vai estar funcionando, família. Se ela vai injetar ou não. Aqui. Vamos ver. Eita porra! E não é que deu certo? Aí, ó. Barulho. Barulho de bomba. Sumiu. Agora a gente vai dar uma limpada na parte do corpo de injeção dela. Jogar um K80. Fazer a bichinha dar uma limpada. E depois colocar uma gasosa. Fechou? A gente vai estar filmando pra vocês aí. Bom, família, fizemos a limpeza. Jogamos aqui dentro, ó. A gente pega o K80, joga aqui. Um jeito um pouco mais rápido, né? Que o certo seria desmontar e limpar tudo. A bichinha tá na chapa. Olha como é que tá lá dentro do escape. Ixi! Tá doido! Bom, pessoal, tô terminando de montar a braba já. Certo? Dando um banho nela também, já aproveitando. Pra voltar não tem muito segredo, né? Pra montar. É só fazer o vídeo no modo reverso.
Não tem o porquê de eu também filmar montando a moto, certo? E é isso. Vou estar finalizando o vídeo. Depois vou dar uma lavada nela 1000 graus, dar um talentinho nas rodas. Espero ter ajudado vocês. Bom, aparentemente o refil era o que tava dando BO mesmo, porque agora ela injeta normalmente sem fazer barulho, ó. Tá vendo? Sem fazer barulho. Tá tudo novinho. Aquele filtro tava bem zoado. O outro filtro. Vou até pegar... Cadê, Carlinhos? Pega aí o outro filtro. Vê se tá aí. Ele tá bem ferrado mesmo. Não, esse aqui. Esse filtrozinho que vem, ó. Tava muito sujo, muito sujo. Tinha uma borra preta aqui, ó. Que eu não sei bem o que era. Tava bem detonado. Certo? Aí vou dar uma lavada na moto, finalizar, para poder finalizar o vídeo. Espero ter ajudado vocês aí. Qualquer dúvida deixa nos comentários. Chama o meu Aninho. Fala o Instagram aí pro pessoal começar a te seguir também. Eu não sei meu Instagram. Ah, eu vou deixar o Instagram dele lá. É que ele é foragido, tá ligado? Não é nada, família. O bichão é firmeza, o moleque é pureza. Fechou? Deixa nos comentários aí. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like, pra gente estar soltando mais videozão assim, tá ajudando o pessoal que às vezes tá com esses problemas e pode estar resolvendo até mesmo em casa, porque eu vou falar pra vocês, eu só tô resolvendo esse problema em casa porque eu sou inteligente? Não, eu sou pobre, entendeu? Bom, pessoal, já ia me esquecendo, já é um outro dia, né? A moto tá funcionando perfeitamente, graças a Deus parou, né, o barulho agora, ó. Injeta normal. Bateu, pegou. Também não fica oscilando, tá vendo? Não fica oscilando. Fica perfeito, ó. Tá chique. Modinho do pai. E se vocês sabem, querem mais vídeos assim, mais dicas, vou sempre estar trazendo eu vou sempre estar trazendo pra vocês aí, fechou? Se inscreva no canal, deixe seu like, valeu, até o próximo vídeo, falou e fui!